fazer uma história diferente agora em 2018. Silas. Jorge. Tocou ali rapidinho, vamos ver o João Pedro. Volta aqui do meio para o Diego Gomes. Tenta trocar passes do Santos, boa bola do Medeiros para o Diego Gomes, que já lançou lá na ponta. Quem sabe o segundo, Silas vai no fundo, cruzamento, olha o toque! E o contra-ataque está pintando, mas tem bloqueio do Diego Gomes, o Santos vem. Solta a bola por dentro. Diego cortou legal. Cortou bonito. Bela bola. Diego. Lançamento aqui na direita. Stone pode fazer o cruzamento, a bola levantada na boca do gol, faz o corte ali, o número 5 da Portuguesa, o Diego Gomes. Mauro abre na direita com Marcos Vinícius, volta com o Mauro Vitor, aí ele prendeu um pouco, facilitou o desarme para a equipe. Bola em jogo, toque de cabeça, vai sobrar com o Marcos Vinícius, pode cruzar ali, aí a cobrança para o Jefferson, pode fazer o cruzamento. Bateu ali no Diego Gomes. É cobrança. 35, vamos para 36 minutos na primeira etapa, 0-0. Aí na briga ali, Marcos Vinícius recuperou na boa o Diego Gomes. Cobrança rápida, vem a Portuguesa, esticada para o... Argumento deles. Agora, quem joga futebol, joga até no gol caixote, pomba.